Oi, oi, Silvio Hamster vem aí. Oi, Silvio Hamster vem aí. Marroi, tudo bem? Sou o Silvio Hamster. Estamos com um programa do Silvio Hamster. E hoje eu tenho um gatinho para filmar. Um gatinho mais fofinho do mundo. Venham ver. O Marroi, esse foi o gatinho mais fofinho do mundo. Se você não viu direito, pause o vídeo no anterior. Viu? Marroi. Fui.